Para quem curte viajar de carro e contemplar lindas paisagens, a nossa dica de hoje é dirigir pela Rota Romântica no Rio Grande do Sul. O roteiro é constituído por 14 municípios, a maioria de origem alemã, divididos entre a Serra Gaúcha e o Vale dos Sinos. No roteiro de hoje, vamos apresentar alguns pontos turísticos de três cidades que compõem este caminho: Picada Café, Nova Petrópolis e Morro Reuter. Esperamos que vocês curtam mais essa dica do canal Olá Viajantes! Criada em 1994, a Rota Romântica foi inspirada no roteiro europeu de mesmo nome e que é um dos destinos turísticos de inverno mais procurados da Alemanha. Com certeza, a paisagem é o principal atrativo da Rota Romântica, principalmente no outono, quando os plátanos formam túneis lindíssimos e estão presentes em quase todos os trechos. Nossa primeira parada foi em Picada Café, no Mirante Edgar Michaelsen, que oferece vista para o vale em meio a belas montanhas, a apenas 3 quilômetros da BR-116. Não há infraestrutura no local, mas é ótimo para tirar fotos e contemplar a paisagem. Ainda em Picada Café, fomos ao Parque Histórico Jorge Kuhn, que é uma referência para a Rota Romântica. A propriedade da família Kuhn é um resgate das atividades do século XIX e um dos principais pontos turísticos de Picada Café. Além de paisagens maravilhosas, o parque possui prédios históricos centenários, destacando o Moinho Colonial, que é o cartão postal da cidade. Sua função era girar as pedras para a moagem dos grãos. A casa comercial, construída a partir de 1880 em técnica enxaimel, foi totalmente restaurada e hoje abriga o acervo histórico. Ali podem ser comprados produtos da agricultura familiar. Em frente tem uma cafeteria, onde se pode provar a famosa cuca com linguiça. E ao lado tem um antigo açougue, que foi transformado em museu. A Rota Romântica tem como sede a cidade de Nova Petrópolis, onde se encontra o charmoso Centro de Informações Turísticas, que é uma torre em estilo germânico. Seguindo adiante fica a Praça das Flores, com seu belíssimo paisagismo. É lá que se encontra o Labirinto Verde, formado por caminhos entre os ciprestes, podados formando uma cerca viva. Há vários becos sem saída para confundir o turista, que erra o caminho algumas vezes até chegar ao centro, que tem uma escadinha, de onde se pode abanar para quem ficou do lado de fora, duvidando de sua capacidade. É um local de diversão para crianças e adultos. Na Praça das Flores também fica a Rua Coberta e a Casa do Artesão, que comercializa itens produzidos em variadas técnicas. Visite também a Vila Holandesa, a cidade Zaandam, ao lado da rua principal. O empreendimento é uma homenagem à cidade próxima a Amsterdã. O local conta com espaços temáticos, gastronômicos e de comércio, tudo ligado à cultura holandesa. Possui restaurante, confeitaria e loja com produtos típicos. Temos duas ótimas sugestões de atividades para fazer em Morro Reuter. A primeira é visitar o Parque Caminho das Serpentes Encantadas, que é uma galeria de artes a céu aberto, criada pelo artista Claudio Sperbi. O espaço surpreende pela criatividade e possui obras com mosaicos em azulejo. Uma das obras que chama a atenção é O Táxi, uma réplica de Fusca coberta em mosaico, criado por vários artistas numa ação conjunta. O parque fica a 3 km do centro de Morro Reuter, via RS 873, quilômetro 2 com acesso pavimentado. O Caminho das Serpentes abre aos sábados, domingos e feriados,
das 10h30 às 18h30. O ingresso custa R$ 25,00 adulto, R$ 10,00 crianças de 4 a 10 anos e R$ 12,50 acima de 60 anos e estudantes com carteirinha. Outra atração é o Mirante do Morro da Embratel, que oferece uma vista panorâmica da cidade. Está a 700 metros de altitude, com acesso pela BR-116 a 3 quilômetros do centro. Gostou das dicas de hoje? Se inscreve no nosso canal. Compartilhe com seus amigos. Ative o sininho para receber notificações. Fique à vontade. Solte os bichinhos. Tchau.